E voltamos. Estamos de volta, pessoal. Povo muito abençoado aqui de volta. E aí deixei uma questão no ar, né, para ver se você responde ali, ó, sobre Maria Quitéria a Bahia. Mas antes eu queria te perguntar, meu amigo, você conhece a Bahia? Conhece estado rico, o maior estado do Nordeste? Vá à Bahia, conheça a Praia do Forte, um espetáculo. Lá tem um projeto Tamar das Tartarugas Marinhas. Aí se você vai para o sul da Bahia, você encontra Ilhéus, é a terra do cacau. né? Já falei há pouco tempo que o chocolate é uma invenção lá do México, né, dos Astecas. Mas o cacau é brasileiro, um grande produtor de cacau para o mundo todo é o Brasil. Com todas as dificuldades, mas ainda é, está lá em Ilhéus, no sul da Bahia. Uma boa parte da produção do cacau brasileiro Aí você quer aventurar, quer fazer um turismo de aventura Você não pode deixar de conhecer a Chapada Diamantina Fica ali no centro da Bahia, é uma coisa espetacular Vai lá, não deixe de conferir essa oportunidade Mas você sabia que na Bahia, o dia 2 de julho Também é feriado, minha gente? Dia 2 de julho é considerado a independência da Bahia Não vá no dia 2 de julho, que é feriado lá Você não vai encontrar muita coisa aberta não, tá bom? Mas é só a curiosidade para a gente alimentar esse nosso imaginário né, que nos ajuda a voar a história, já que a gente está fazendo uma pergunta sobre essa ousadia dessa pessoa, Maria Quitéria, que se vestiu de homem para participar do Exército. Faço uma pergunta para você aqui: será que isso foi a única vez na história que aconteceu? Tenho certeza que não, mas deixa a curiosidade para você ir pesquisar e saber quais outros eventos históricos. Isso já aconteceu, né? A mulher ser impedida de fazer alguma profissão e essa profissão a militar, né? Já teve outras que tentaram. Vai atrás e descubra. Você vai se surpreender com as respostas, né? Maria Quitéria fez isso, né? Cortou o cabelo, né? Amarrou-se assim ó, na altura dos seios e foi para a guerra e lutou pela independência do Brasil junto lá com os baianos tentando expulsar ali, os portugueses, né? Então é um fato. O que a prova do Enem traz para a gente? nesse né? fato histórico do passado, tentando apontar para questões importantes sendo debatidas no nosso presente. Né? Então, está lá as alternativas, vamos ver se com o dedinho certo você vai em cima da alternativa correta. Né? Então, no processo de independência do Brasil, o caso mencionado é emblemático, porque evidencia, o que é que evidencia, minha gente? Olha lá, ó. rigidez hierárquica da estrutura social, né? Então, trabalho de homem, trabalho de homem, trabalho de mulher, trabalho de mulher, coisas de homem, coisas de homem, coisas de mulher, coisas de mulher, e a gente vê esses casos que fogem à regra e chamam bastante a nossa atenção, né? Então, o que é muito discutido hoje, né? O que é trabalho de mulher, o que é trabalho de homem, coisas que podem ser feitas por mulher, coisas que podem ser feitas por homem, né? A misoginia, o machismo, então são pautas... Discutidas hoje, que a prova do Enem sempre traz esse fato histórico para refrescar nossa memória sobre a atualidade. Então, questão 8, né? artigo 90, olha aí outra questão bem ligada a esse tema que estávamos falando agora. As nomeações de deputados e senadores para a Assembleia Geral e dos membros dos Conselhos Gerais das províncias. Serão feitos por eleições, elegendo a massa dos cidadãos ativos em assembleias paroquiais, os eleitores de província. E estes, os representantes da nação e província. Artigo 92. São excluídos de votar nas assembleias paroquiais. Então, olha, vamos entender aqui o que diz o artigo 90 antes de ir para o 92, né? Então, tem uma assembleia paroquial. Antes disso, lembrando o seguinte, né? Que a gente está falando aqui, possivelmente. Do Brasil Império, né? Então os termos são muito aproximados dos termos religiosos, principalmente os católicos, porque durante o Brasil Império, o catolicismo era a religião oficial do Brasil. Isto quer dizer que dificilmente haveria um brasileiro, um cidadão brasileiro, que não fosse católico. Era quase impossível desassociar cidadão de eh, religioso. Então, para você ser o cidadão, você tem que abraçar a religião do Estado. E a religião do Estado era o catolicismo. Como chamamos, por exemplo, como chamamos, por exemplo, os imperadores do Brasil. O Brasil teve dois imperadores, né? o pai e depois o filho: Dom Pedro I, Dom Pedro II. De onde vem este dom? O dom vem do arcebispo, né? é, digamos, é o, o prefixo do arcebispado. Então, o bispo primário do Brasil, ou seja, o arcebispo maior que o Brasil tinha, era o seu próprio imperador. Tá? Então, a igreja reconhecia o imperador do Brasil como o maior bispo, um dos maiores bispos do Brasil. É, apesar dele não é, exercer esse cargo, assim, na, digamos, na ponta da pena, né? ou seja, é, tinha autoridade para remover um, um, um padre. De um, de um lugar e botar em outro, um bispo ele podia tirar de um lugar e botar em outro, poucas vezes se, se fez isso, mas era dado sim, daí a gente utiliza esse termo Dom Pedro I, Dom Pedro II, o dom, vem do arcebispo, que de fato eles eram reconhecidos pela igreja assim, tá bom? Então está dizendo que a paróquia, ou seja, a menor comunidade, então você tem a paróquia, a, arquidio... a diocese e depois a arquidiocese. Ou seja, uma arquidiocese é formada por dioceses e dioceses são formadas por paróquias. Então, este termo, ligado hoje exclusivamente ao catolicismo, né, aqui se mistura as questões do Estado brasileiro, porque o Estado brasileiro, na época do Império, era um Estado religioso católico, tá? Então está dizendo o seguinte: que nas eleições os paroquianos elegem seus representantes e estes representantes vão escolher os representantes maiores, né? Então, mas quem é que podia escolher representantes? o artigo 92 vai deixar claro, né? São excluídos de votar. Vamos ver se eu ou você pode se incluir nessa relação de votantes, porque tanta gente que não pode votar. Vamos ver aqui, meu amigo, se eu ou você. Conseguimos ser eleitor aqui no Brasil Imperial, a época dos imperadores. São excluídos de votar nas assembleias paroquiais. Quem é que não vota? Os menores de 25 anos. Opa! Já eliminou um monte de aluno meu, tá? Menores de 25 anos não podiam votar. Nos quais, se não compreende, os casados, ou seja, se você é menor de 25 anos, for casado, você pode votar. Os oficiais militares, se você for menor de 25 anos, e por incrível que pareça, for um oficial militar, você vai poder votar. Que forem maiores de 21 anos, os bacharéis formados e os clérigos de ordem sacrais. Ou seja, o cara é menor de 21 anos, mas ele já é um bacharel. Ele é menor de 21 anos, mas ele já é um clérigo. Aí esse pode votar, tá bom? É, eu ainda não. Ah, eu ainda sim, ó, maior de 25 anos. Eu posso votar. Os filhos de famílias que estiverem na companhia de seus pais, salvo se servirem a, oficiais, a ofícios públicos. Ou seja, você pode ter mais, mas se você estiver na casa dos seus pais ainda, você não pode votar. Eu já saí das casas dos meus pais, tenho a minha própria casa, própria esposa, tarara, tarara. então continuo como votante. né? Vamos lá. Aqui. Os criados de servir, em cuja classe não entram os guardas-livros, criados de servir eram os prestadores de serviço, né? Então a gente pode ter o, o que seria o quê? O médico, né? Seria o mecânico. Os prestadores de serviço, em cuja classe não entram os guardas-livros. Os guarda-livros eram os contadores. O pessoal aí da contabilidade, ciências contábeis, ó, sua profissão chamava guarda-livros. E primeiros cacheiros das casas de comércio. O cacheiro era o vendedor, aquele cara que saiu de uma casa do comércio e ia para outra. Eram os vendedores. É, os criados da Casa Imperial, que não forem de galão branco. E os administradores das fazendas rurais e fábricas. O criado da Casa Real era o servo lá da Casa Real, que ele prestava serviço. Lá para o imperador, e que não fosse de galão branco, né? aquele de mais alto, né? mais próximo ao imperador, que utilizava o galão, aquela parte da roupa que vai aqui assim, ó, e aqui assim, passando tipo uma renda, é o galão branco. Os religiosos e quaisquer que vivem em comunidade claustral, ou seja, é, é, o, quem está no mosteiro, né? então seja padre ou freira, isso não pode votar. Os que não tiverem renda líquida anual, opa, aqui pode me embaraçar, olha lá. Os que não tiverem de renda líquida anual 100 mil réis por bens de raiz, indústria, comércio ou emprego. Então, aqui eles já botam a questão financeira. Tá, você tem, é mais de 25 anos, está fora da casa dos pais, pode voltar Pode. Mas, pera aí, quanto é que você ganha com é a sua renda anual? Tem que ser maior aqui do que... 100 mil réis por bens de raiz, indústria, comércio ou emprego. Então era muito critério, né? o que deixava muita gente de fora das questões políticas, né? sem poder é, votar nos seus representantes. Mas vamos lá, são questões tais e a gente vai ver que de fato a questão perde. Né? Então, de acordo com os artigos do dispositivo legal apresentado, o sistema eleitoral instituído no início do Império é marcado pelo. Vai aí com o teu dedinho mágico em cima da alternativa mágica e marca comigo a letra B. Parabéns para você que acertou. Olha aí, ó. voto indireto e perfil censitário. O que é um voto indireto? É quando você não escolhe diretamente seu representante. Hoje no Brasil, nós votamos a cada quatro anos né, no presidente da república, no governador do estado nos senador, nos deputados federais e estaduais. E em outros quatro anos, nós votamos nos prefeitos e nos vereadores. Então, nós votamos diretamente nessas pessoas. É um voto direto. Um voto indireto seria, por exemplo, nós votarmos nos deputados e senadores e estes aí escolherem o presidente da república. Então, votamos diretamente para o Congresso Nacional e indiretamente para a presidência da república. E um voto sensitário quando você bota critérios, né, seja de qual for o tipo, para escolher a determinada população que vai votar. Tá bom? Então, letra B, alternativa correta. Próxima questão: a depressão que afetou a economia mundial entre 1929 e 1934 se anunciou ainda em 1928, por uma quebra, por uma queda generalizada dos preços agrícolas internacionais. Mas o fator mais marcante foi a crise financeira detonada pela quebra da Bolsa de Nova York. Então a gente já viu aqui em aulas passadas, né, esse fenômeno, esse fato histórico, né, foi, é atribuído sobretudo a uma crise de superprodução, né? Então os Estados Unidos produziam bastante coisa, né? Era o um American Way of Life, o jeito americano de viver, onde as pessoas teriam suas casas, tinham suas casas próprias e essas casas próprias, cheio de bens, né, cheio de eletro, o liquidificador, a geladeira, é, a máquina de cortar grama, então, tudo isso, bens adquiridos na indústria, ao ponto que é, os americanos já não consumiam mais isso porque o mercado interno havia se esgotado e a indústria teve que parar de produzir. Parando de produzir, a indústria demitiu. Esses trabalhadores demitidos foram resgatar seus investimentos nas bolsas de valores. Bolsa de valor é um bem, é um bem e quanto mais bem se tem no mercado, menor é o, a, o valor dele. Se eu tenho 100 canetas para vender para 10 pessoas, o preço da caneta vai baixar. Agora, se eu tenho uma caneta para vender para 10 pessoas, o preço dessa caneta tende a subir como bolsa de valores, como as ações são bens, todo mundo foi lá vender para poder pegar o dinheiro e sustentar, o que foi que aconteceu com o preço desse bem chamado ações? Ele caiu, porque foi muita gente colocando muitas ações à venda no mercado. Então o preço dela caiu e isso fez quebrar o sistema financeiro americano. Ele se recuperaram anos depois com um plano de governo intervencionista baseado nas ideias do economista John Maynard Keynes, por isso que a gente chama de keynesianismo. E aí surgiu o New Deal, o novo acordo, onde os americanos é, tra trataram né, de consumir passo a passo aquilo que a indústria ia é, produzindo, ao passo que o governo também garantia uma renda mínima para as pessoas mais afetadas pela crise. E essa renda mínima fez com que as pessoas comprassem, voltando a comprar, a indústria voltou a produzir, voltando a produzir, a indústria voltou a contratar e em cinco anos os americanos saíram dessa crise financeira. No entanto, as consequências essa se espalharam pelo mundo. Eu disse aqui em aula passada que, por exemplo, o Brasil teve que o governo comprar quase toda a produção de café dos fazendeiros e fazer o que com essa produção gigantesca queimar. Então houve queima do café. Para que acontecesse esse fenômeno. Com menos café no mercado, o preço do café que sobrou tende a subir. Se eu ponho muito café no mercado, o preço dele tende a cair. Para evitar essa queda dos preços, o governo brasileiro comprou o café e queimou o café. Já aí no governo de Getúlio Vargas. Mas vamos lá, o que foi que essa questão está pedindo para a gente? Perante o cenário econômico descrito, o Estado brasileiro assume, a partir de 1930, uma política de incentivo A. Bem lembrada aqui ó, por essa questão. Marca aí, dá uma lida rapidinha. Quais as alternativas? Letra A. Industrialização interna para substituir as importações. Letra B. nacionalização de empresas estrangeiras atingidas pela crise. Letra C. Venda de terras a preços acessíveis para os pequenos produtores. Letra D. Entrada de imigrantes para trabalhar nas indústrias de base recém-criadas. Ou letra E, abertura de linhas de financiamento especial para empresas do setor terciário. Marque com seu dedinho mágico qual é a alternativa mágica do seu acerto. Vamos lá, agora com o dedinho na tela. Letra A, pessoal. Industrialização interna para substituir as importações. Essa industrialização que o Brasil persegue desde 30 e até hoje, né? tentando sua independência em relação ao saber fazer até demanda para isso, né? Então Vargas entra com essa política de industrialização do Brasil para que o Brasil não ficasse dependente apenas dos seus bens agrícolas e não somente isso, uma indústria implantada na cidade significa emprego de mão de obra, né? E a mão de obra empregada significa mercado consumidor. Então Vargas teve essa visão contribuiu para isso, dando o início à industrialização brasileira, que tem o seu grande marco lá na entrada do Brasil na Segunda Guerra Mundial. Olha a história, é um assunto sempre puxando outro. O Brasil faz um acordo com os Estados Unidos para apoiar os países aliados na Segunda Guerra Mundial e em troca recebe a CSN, Companhia Siderúrgica Nacional, que foi instalada na cidade... De volta redonda no estado do Rio de Janeiro. Pela primeira vez, o Brasil começa a produzir ferro. E imagine que o Brasil, até hoje, é um dos maiores produtores de minério de ferro, a matéria-prima para construir o aço. Então, o Brasil passa a ser um produtor de aço também com a CSN, a Companhia Siderúrgica Nacional. Próxima questão, vamos lá, vamos dar uma carreirinha para encerrar em 10, né? Então, durante o estado novo. Os encarregados da propaganda procuraram aperfeiçoar-se na arte da empolgação e envolvimento das multidões através das mensagens políticas. Neste tipo de discurso, o significado das palavras importa pouco, pois, como declara Gobes, não falamos para dizer alguma coisa, mas para obter determinado efeito. Então, pessoal, aqui ó, vamos pegando esse anúncio aí de trás para frente. Goebbels é o ministro da propaganda de Hitler, né? no nazismo, então a gente vê que o governo totalitarista, já falei também isso aqui em aulas passadas, usa bastante desse recurso da propaganda, da mídia, para convencer a população, mesmo que para isso criando inimigos, criando subterfúgios, usando das fake news. Então o importante é convencer a população, a grande massa, e isso feito por meio da propaganda, sendo ela legítima ou não. Esse critério é indiferente no governo totalitário, né? Mas repare bem, veja aqui comigo que a questão está falando de durante o Estado Novo. Estado Novo é uma das fases do governo Vargas, tá? A gente tem, se você pegar assim, a Era Vargas para estudar, repare que a Era Vargas é bem diferente de tempos e tempos, tá bom? Vargas ele assume o governo em 1930, entende? Ele assume é, meio que num golpe mesmo de estado, né? Quem ganha é o Augusto Luiz, o, o, o indicado por, pelo então presidente Washington Luiz, mas acontece uma revolução e que por vários fatores essa revolução é motivada, inclusive fatores passionais que envolve diretamente a nossa cidade, a cidade de Recife. Então Vargas chega ao poder mas nessa dele ser um presidente alternativo, né? As oposições se unem para que Vargas seja presidente do Brasil. Então essa primeira fase a gente chama de governo provisório, porque Vargas está lá provisoriamente. E essa primeira fase dura até quando? Até 34, né? Então Vargas assume provisoriamente, só que ele vai ficando bom político que era, vai fazendo seus acordos e vai deixando a situação como está. Dois anos depois que ele assume em 30, ou seja, 1932, o estado de São Paulo faz uma revolta né? e pede a saída de Vargas e bem como a criação de uma constituição, já que Vargas tinha tirado a constituição que estava vigente na promessa de fazer uma e não tinha feito até o momento. Por isso que a revolta constitucionalista é São Paulo pedindo que o Brasil tenha uma constituição para acalmar os ânimos, Vargas chama essa Assembleia Constituinte e tá feita a Constituição em 1934. Tá bom? Então, de 30 a 34, a primeira fase da Era Vargas, que é a fase do governo provisório. 34, ele é presidente, né? Ele é mais democrático e diz que daqui quatro anos o mandato do presidente, né, Quatro anos vai ter eleição presidencial, tá? E ele se programa para isso. Ou seja, 38 deveria ter um novo presidente do no Brasil. Aí Vargas está governando e a gente chama essa fase do governo a fase mais democrática dele. Né? Então ele está lá e com a Constituição de 34, uma Constituição bem moderna, garantindo o voto feminino, inclusive, como a gente viu na questão passada, garantindo o direito aos trabalhadores. Só que ele prepara um novo golpe chamado Plano Cohen na ideia de que os comunistas queriam tomar o poder e em 1937 um ano antes dele ter que entregar o cargo ele vai lá e dá esse golpe de estado o qual ele chama de Estado Novo é nitidamente em 1937 Vargas é um fã né, do, do modelo totalitário que está ocorrendo tanto na Itália quanto na Alemanha governo totalitário na Itália chamamos de que, pessoal fascismo Governo totalitário na Alemanha chamamos de que? De nazismo. Então o Vargas ele está vendo com bons olhos essa movimentação antes da Segunda Guerra Mundial desses governos e toma várias atitudes nesse sentido, né? Por exemplo, ele acaba com a Constituição de 34 e inicia uma nova Constituição de 1937 que lhe dá total poder. É, ele pode fechar e fez isso. Fechar o Congresso Nacional, ele pode colocar governadores de Estado e ele fez isso. Pernambuco recebeu um governador indicado por Getúlio Vargas nesta época. Né? Então ele vira um ditador e cria artifícios para isso, como por exemplo o Departamento de Imprensa e Propaganda. No Estado Novo, vai ter um departamento só para cuidar da propaganda do Estado e o outro para fiscalizar. Ah, os cidadãos, a Delegacia de Ordem Política e Social, DOPS, é uma iniciativa do governo Vargas no Estado Novo, esse período que vai de 37 a 1945, o terceiro período do que chamamos de Era Vargas. Né? Então, período, é, período provisório, esse de 30 a 34, o período constitucional, de 34 a 37, e de 37 a 45 o Estado Novo, que é o período ditatorial dele, tá? Então, o que diz a nossa questão? O controle sobre os meios de comunicação foi uma marca do Estado Novo, sendo fundamental a propaganda política na medida em que visava, vamos lá com o um dedinho mágico, ensino da alternativa mágica, letra A, conquistar o apoio da população na legitimação do novo governo, letra B, ampliar o envolvimento das multidões nas decisões políticas. Letra C, aumentar a oferta de informação pública para a sociedade civil. Letra D, estender a participação democrática dos meios de comunicação no Brasil. Letra E, alargar o entendimento da população sobre as intenções do novo governo. Vai com o seu dedinho mágico em cima da alternativa correta. Vamos lá, bota o dedo em cima da tela agora. Muito bem, que acertou a letra A. Olha lá. Conquistar o apoio popular na legitimação do novo governo. Então, veja só, é, faz parte do departamento de imprensa e propaganda né? ter essa. É, usado o carisma do presidente, fazer a propaganda do governo, que tudo dá certo, que está tudo muito bom. E é claro que no regime ditatorial, aqueles que pensam do contrário são bem perseguidos. Pessoal, bons estudos a todos. Continue estudando, salvando para ser esse momento sagrado que eu é estudar. Nos acompanhe todas as tardes, se você não puder, mais tarde no YouTube e não deixe de nos ver novamente. Grande abraço a todos!